Este é o dia a dia da senhora Sandra Langane. Ela adquiriu a deficiência físico-motora ainda criança, depois de lhe ter sido administrada uma injeção. Hoje é funcionária do Ministério da Saúde e frequenta o segundo ano do curso de administração hospitalar. Ela conta que conseguiu emprego através de concurso público. Disseram-me para eu submeter a documentação. Meti e foi aprovado. E ligaram para eu vir começar a trabalhar. Isso em 2009. Sandra revela que a deficiência não impede de executar as suas tarefas, até porque sempre que pode, partilha algum conhecimento com os seus colegas. Quando comecei a trabalhar, estava a trabalhar no PBX. Então, aqui onde eu estou desde julho. Mas trabalho está tudo bem. Aqui tinha um pouco de dificuldades, mas as colegas ajudaram, mostraram uma e outra coisa. Com a colega Sandra temos um bom relacionamento. Ela é uma colega muito simpática, assídua, e tem se apresentado muito bem conosco. A relação é saudável. Tudo que eu sei em termos de PBX foi ela que me ensinou. Então, foi uma valia estar ao lado dela. Um outro exemplo de superação é Carol Chiao. Ela adquiriu a deficiência aos 16 anos, vítima de baleamento. E neste momento, trabalha na Universidade Eduardo Mondlane. Licenciada em Contabilidade e Finanças, ela gostava de se formar numa área ligada à deficiência. Estava de fazer ser um mestrado numa área totalmente diferente da que eu fiz, né? Que seria uma área que tem a ver com a deficiência. Para isso estou já a pesquisar algumas bolsas para ver se vou lá fazer. A mesma sorte não teve Adérito Ambas e seu amigo Roberto Pedro, dois jovens surdos que se refugiaram na mecânica para garantir o sustento de suas famílias. Meu pai insistiu comigo, até que entendi. Primeiro aprendi a desmontar o motor. Fui tentando montá-lo. Fui insistindo, repetindo, até que consegui entender. Não sabia nada de mecânica. Um dia fui falar com o Adérito, e ele disse que não havia problema. No dia seguinte, mandou-me uma mensagem a chamar-me. Ele disse que ia me ensinar mecânica. Assim fui. E hoje trabalhamos junto. Adérito conta que até tentou encontrar um emprego, mas sem sucesso. Meu patrão quis saber se eu tinha experiência. Eu disse que tinha. Fui trabalhando com ele, reparava, mas não me dava salário. Este é apenas um exemplo de surdos que optam por trabalhos mecânicos para o seu sustento. A Azumo entende que tal acontece devido à falta de formação acadêmica. Não vamos conseguir emprego. Nós temos que aprender a linguagem de sinais. Temos que encontrar um mecanismo de tradução dos materiais de formação na linguagem de sinais. Porque nós temos que abrir espaço para a formação dos membros da Azumo nos nossos centros de formação profissional. Contamos com as escolas especiais e com os centros de recursos de educação inclusiva para continuar a explorar e a desenvolver estratégias de atendimento psicopedagógico no contexto da inclusão e desenvolver também a língua de sinais, de forma que nós tenhamos a língua de sinais como disciplina. Maria Luísa entende que a capacitação de profissionais em língua de sinais pode minimizar este problema, mas tal não acontece devido à falta de dinheiro. Nós estamos a lutar paulatinamente para resolver esses problemas. Não podemos determinar até, porque até este ano, 2018, completamos 10 anos desde que surgiu o regulamento que cuida dos assuntos de acessibilidade,
e mesmo a nível da escola não estamos a cumprir, não por falta de vontade, por falta de recursos financeiros para o efeito.